o mais breve possível, dar-vos as boas-vindas, dizer que hoje é um dia realmente muito especial para toda a comunidade da Universidade Europeia. Sinto-me profundamente feliz quando a porta se fecha e vejo uma sala cheia de estudantes. Qualquer grande experiência desafiadora, é muito importante perceber todo o apoio que nós necessitamos para atingir o sucesso, que espero que todos vós consigam. Todos vocês, todos nós, temos que ter a capacidade contínua de nos adaptarmos e de aprendermos coisas completamente novas.